Girando o Mundo. Apoio Lojas MM, a gigante do Brasil. Lavanderia Lavecon, cuidando bem da sua roupa. Prefeitura de Ponta Grossa, juntos fazemos uma cidade melhor para todos. Fogaça Assessoria Contábil. Bullier do Brasil, soluções inteligentes para pisos. Top Sorriso, referência em odontologia em todo o Brasil. Espaço Smart, sistemas de construção inteligentes. Retur, desenvolvendo o turismo no Paraná. E Prosex Materiais de Construção, sua boa obra começa aqui. Olá amigos, boa noite. Estamos iniciando mais um Girando o Mundo. E no programa de hoje já vamos começar mostrando uma viagem que uma família de Curitiba, o Michel, a Silvia e o Pedro, fizeram lá na Flórida, nos Estados Unidos. Hoje eles vão mostrar para vocês o passeio lá no Animal Kingdom, um dos parques temáticos muito importantes lá da Flórida. Vamos conhecê-lo. Sua louca. Virei um leão. Que gostoso! Você vai agora? Eu vou ali no trenzinho. Tchau, tchau, grupozinha. Eu já estou aqui em um trem super legal e eu estou curtindo muito. Sem dúvida, meus amigos, um passeio maravilhoso lá na Flórida, nos Estados Unidos. E agora vamos aqui para a América do Sul. Está na hora de lembrar vocês sobre a nossa viagem à Patagônia, que será realizada em julho deste ano. Assista!
Hoje eu quero falar para vocês da nossa próxima expedição lá para a Patagônia. E você já pode participar com a gente desta que vai ser uma maravilhosa expedição também e que vai acontecer em julho de 2018 para a Patagônia. Então, se você tem interesse, entre em contato com a gente. Ligue aqui para o 42 999 720891 e vamos juntos curtir a Patagônia. Vou mostrar agora para vocês uma seleção de imagens das viagens anteriores lá para a Patagônia, para você pegar um gostinho e curtir junto com a gente esta maravilhosa expedição. Vamos assistir.
então, meus amigos, Patagônia é simplesmente tudo de bom. É mais uma das expedições preparadas, organizadas aí pela Coptour Trips e que tem a cobertura aí do seu Girando o Mundo. Então, entre em contato com a gente, ligue para 42 999 720891 e vamos juntos curtir as maravilhas da Patagônia. É uma viagem de férias, vai ser em julho de 2018 e são férias realmente inesquecíveis. Entre em contato com a gente. Patagônia, meus amigos, sem sombra de dúvida, é uma viagem sensacional. Convide aí sua família, seus amigos e vamos juntos curtir a Patagônia em julho, que é um período de férias, é para você curtir a neve lá, que vem em abundância nessa época do ano. Para maiores informações, entre em contato através do nosso telefone, 42 999 720891, e vamos juntos curtir mais esta viagem da Coptour Trips. Nós vamos agora para um rápido intervalo e na volta vamos mostrar para você o lugar onde será realizado o passeio Desbravadores dos Campos Gerais. Nós voltamos já.